começar a brincadeira. As pedrinhas. Mas a estrada tá boa. Nem se compara aquela pedraema lá de chegar no camping. Lá são 6 km e pouco lá de pedra, as pedras. Chega lá picando. Ó, aqui tem uma barragem, ó. Vamos ver qual que é essa. Caraca, velho, olha só. Olha só que doideira.